Pessoal, mesma coisa então, vamos continuar na sequência agora na parte de lata da porta, tá? Primeiro disparo lá, pistola 9mm, vou começar da esquerda para a direita, pista quente. Pista fria. Caramba, vocês puderem ver, o projeto ficou parado na lata. Animal, hein? Não entrou pra dentro da lata, viu? Ficou abaixo do breque, não entrou pra baixo da lata. Aí, projeto 9mm. Eu vou dar mais um de 9mm, porque não sei se foi a munição, munição velha, tá? Pelo menos eu achei que teria que ter penetrado um pouco mais. Pessoal, não contente com o desempenho dessa munição Ogival CBC, a gente vai testar agora uma munição Fiox italiana, Black Mamba, tá? Vamos ver ali, vou tentar na mesma breia, um pouquinho mais acima, pra gente ver o resultado. Pista quente, pista fria. É, não é a munição não, olha lá, munição Black Mamba, também teve seu desempenho ali, que ficou... Não, munição Black Mamba entrou. Aqui é tipo um gel que essa porta tem. Vamos ver do outro lado aí. Pra ver qual foi o desempenho dela. Munição. Tem uma outra camada aqui. Eu acredito que vai ser isso. Não dá pra ver muito resultado. Não sei se pro vídeo aí vai dar pra ver por dentro. Mas é isso aí. Vamos lá. Ah, ela tá embaixo, então ela estufou aí, ó. A gente vai para calibre 12. Na sequência, cartucho SG. Vamos tentar pegar ali a obreia do meio e vamos ver o que faz ali na porta. Pista quente. Pista fria. Eu não fiz nessa obreia aquela hora porque eu sabia que ia estragar a calibre 12, entendeu? Pessoal, então, ó. Distância de 5 a 7 metros aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 disparos, que é o SG da calibre 12 aí, né? Uma alta energia, vamos ver aqui do outro lado, vocês podem ver, pegou na emenda das duas mantas aqui, estufou bastante, mas não teve transfixação. É pro balote Slug, Knockdown e Knockdown Rex. Balote Slug então, calibre 12. Tentar pegar a próxima obreia ali. Pista quente. Pista fria. É, 12 é considerado, pessoal. O tamanho do buraco aqui cabe meu dedão aqui dentro. Baita do impacto. Vamos ver do outro lado. Tá suportando. Tá bem estufado aqui. Mais nenhuma transfixação. Então, pelo menos um balote calibre 12 aí, carro blindado, nível 3A, tá aprovado. Vamos. Próximo cartucho, pessoal. Cartucho Knockdown, balote giratório. Vamos ver o desempenho dele aí. Pista quente. Pista fria. Aqui, vocês podem ver esse amassado que provavelmente foi até a bucha. E aqui, o disparo do balote. Também bem agressivo, vamos ver o que ele fez do outro lado aí. Caramba, esse foi animal, velho. Aí o que fez a manta? Chegou a arrancar ela do lugar aqui. Estufou bastante, bastante, bastante. Mas não teve transfixação, pessoal. A manta continua intacta, o balote está aqui, ó. Não teve transfixação alguma. Tá suportando aí. A gente vai tentar aqui. Um pouco mais no canto, cartucho Knock Rex agora. Pista quente, cartucho Knock Rex na última breia. Pista fria. Agora eu acho que o Lavarola jogou a manta fora, pessoal. Para ver aqui o Knock Rex, para ver do outro lado lá. Vamos verificar. Ela bateu aqui, ó, a manta balística. Ela não atravessou, ela jogou a manta e passou o cartucho. Não sei se a porta estivesse montada ou a cola aqui já é velha, fez se soltar. Eu vou tentar esse Knock Rex novamente, mas aqui embaixo onde a manta tá
colada com uma um pouco melhor. Vamos ver se transfixa ou não. Vamos lá? Então, o último disparo, Knock Rex. A gente atirou ali, a manta saiu do lugar. Vamos ver se ele transfixa a manta numa parte que está mais colada, logo abaixo ali. Pista quente. Pista fria. Aqui já era um local que a manta está mais bem colocada. Dá para ver ali, ó, o vestígio da manta. Vamos ver do outro lado aqui. Ele atravessou. Ele passou tranquilamente. Dá para ver meu dedo aqui. Não sei aonde que ele foi parar aqui, mas ele teve sucesso. Dá para ver que ele passou beirando aqui, rasgou um pouco da lata e jogou bastante vestígio. Mas foi um cartucho que teve sucesso aqui nessa porta de transfixar o nível 3A, cartucho Knock Rex, pessoal. Então tá aí a prova, realmente, ele vara vidro blindado e lataria blindada.